Flora é a protetora das plantas. Consegue comunicar com as plantas e tem o poder de fazer crescer todas as plantas. O Capitão Mundo tem o poder da sensibilização ambiental. Tem o poder de semear ideias que protegem o mundo. Amaralis é a protetora da fauna. Com a flor encantada, tem o poder de curar todos os seres vivos ao seu redor. Super Negral é o protetor dos habitats. Quando toca a sua gaita de foles, a música protege todo o habitat. Se viajas a este parque natural, não deixes de visitar as Grutas de Miradair. As Grutas de Miradair são um complexo de 11 km, mas a visita só pode ser feita nos primeiros 600 metros, descendo 683 degraus, o que nos leva a 110 metros de profundidade. Além do enorme lago subterrâneo, podemos observar inúmeras estalagmites e estalactites, formações de rochas que demoram milhares de anos a crescer. Visita esta fantástica gruta e observa as fantásticas estalagmites e estalactites que existem.